agora, nesse vídeo, a gente vai estar trabalhando a cotovelada reversa partindo com a mão de trás. Posição de luta, a gente vai avançar com a perna de trás e vai jogar a cotovelada reversa. Beleza? Vamos lá comigo? 10 repetições. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Só para facilitar o golpe que está entrando, o que a gente faz? Quando a gente vai avançar com a perna de trás, a gente pode jogar uma cotovelada lateral. Certo? Jogou a cotovelada lateral e também terminando o movimento fazendo a cotovelada reversa. Beleza? Repetindo aí mais duas séries com 10 repetições. E obrigado.